E vamos agora começar a nossa entrevista com o Dr. Otávio de Almeida Cabral, promotor de Justiça Eleitoral de Itajubá. Dr. Otávio, é um prazer recebê-lo. Bom dia. Bom dia, senhoras e senhores ouvintes da Rádio Panorama. Bom dia, jornalista Otávio Scofani. Bom, doutor Otávio, algumas questões ficaram pendentes da nossa entrevista com o juiz eleitoral de Itajubá, o doutor Fábio Martiello, que esteve aqui na quarta-feira. E, além disso, outras questões continuaram chegando depois da saída dele. Eu gostaria que nós tocássemos num assunto que é sempre importante e que o doutor Martiello ressaltou, que é a não necessidade de chamar a polícia caso aconteça alguma coisa no momento da votação, dentro da sessão. E a explicação que ele deu é de que a polícia não entra no recinto, ela fica do lado de fora, tomando conta do que está acontecendo fora do local de votação. Ela é chamada, caso haja algum problema de perturbação da ordem, pelos mesários ou as autoridades que lá estiveram. E ele falou sobre a ata. Eu gostaria que o senhor falasse mais uma vez sobre isso, que nós nos referimos a isso, o senhor se referiu a isso na sua última entrevista também. Certo. Todo trabalho colegiado, né? A mesa receptora é um trabalho colegiado, composto por um presidente, seus mesários. Daquilo sempre se lavra uma ata, né? Que é a documentação, a formalização de todo o trabalho que foi realizado naquele período, né? No nosso caso aqui especificamente, de 8 às 5 da tarde, aliás, desde a instauração, às 7 da manhã até às 8 da tarde, às 5 da tarde, de tudo que aconteceu, né? E essa ata é o registro documental de tudo que aconteceu naquele período de trabalhos. E essa ata, ela fica com o... ela fica na sessão junto com o pessoal da mesa. Ela vai sendo lavrada ao longo do dia e depois ela é entregue com a urna no momento da apuração para que se verifique a existência de alguma irregularidade, alguma queixa, algum reclame, alguma reclamação por parte do eleitor. Então, ressaltando que o senhor já disse, o doutor Martiello colocou também, e até a própria polícia disse, afirmou, caso o eleitor, no momento da votação, se sinta que aconteceu alguma coisa errada, o voto foi anulado, ou apertou o botão errado, qualquer coisa, ele se dirige, não vai sair da sessão, chamar a polícia lá fora e voltar. Não. Ele não, vai não, não. Se dirigir ao mesário e dizer, eu quero que isso conste no registro numa ata. Isso. A orientação, né, nesse caso que aconteceram, houve algumas reclamações aí no primeiro turno. A pessoa vai votar, digita o número de um candidato, aparece outro candidato, aparece nulo. O que se viu até agora, houve muito erro na votação, muita precipitação. O que acontecia é que muitas vezes ia votar num candidato para a presidência da República, mas como a sequência de votação abria com o governador, digitava o número do presidente da República no campo governador e a urna retornava um resultado nulo. Muitas vezes a pessoa ficava já apreensiva, achando que era uma fraude, mas na verdade aquele calor da hora de votar, a pessoa não percebia que tinha cometido um equívoco. Havendo qualquer dúvida agora no segundo turno quanto ao voto, não confirme o voto que você não deu. O que tem que ser feito? Imediatamente, antes de encerrar o voto, antes de apertar o confirma, se dirija dali mesmo, da cabine de votação, ao mesário, que é ao lado, ao presidente da mesa, comunica que está havendo um problema, que está havendo um erro, vai receber todo o apoio e orientação da mesa. A entrada da Polícia Militar só na ocorrência de algum fato especialmente grave.
né? Porque para isso tem que ser lavrado um boletim de ocorrência, tudo isso. No caso de uma dúvida quanto à votação, um problema na votação, dirija-se diretamente ao presidente da mesa, que ele vai fazer constar nessa ata que ainda há pouco me referi. A tantas horas, o eleitor, identificado como fulano de tal, reclamou que foi votar uma coisa, saiu outra. Vai constar aquilo na ata e a gente vai, posteriormente, apurar caso a caso. Aí eu lhe pergunto, exatamente isso que eu gostaria de saber. Sendo registrado na ata, o problema é apurado pela Justiça Eleitoral? Sim, sem dúvida nenhuma. Tudo que constar na ata, toda reclamação, vai ser apurado pela Justiça Eleitoral. Nada impede que, depois de tomar essa providência, o eleitor consta na ata, pode também se dirigir ao cartório eleitoral, onde nós estaremos, para reforçar ou para tornar a colocar a questão, se houver necessidade, uma intervenção imediata nossa. Doutor Otávio, gostaria de aproveitar, já que estamos falando das urnas, a ouvinte nos perguntou sobre a questão do horário de verão, né? E os votos, o que acontecer nas urnas, os votos colocados nas urnas depois de 16 horas, em função do horário de verão, não serão computados. Certo. Mas nós já esclarecemos até ontem mesmo que o horário de verão não vai ser agora. Não, é dia 4, né, de novembro. Esse boato, doutor, ele surgiu do fato de que vários celulares, vários computadores, sim, por estarem ligados na rede, que não é o caso da urna eletrônica, não, tiveram seus horários alterados. Então, com a urna... Boato. Boato puro, não há nenhum problema. Até a cautela do Tribunal Superior Eleitoral em somente proceder a divulgação a partir das 19 horas em respeito ao fuso horário do Acre. Ao contrário, a coisa é até muito, muito cautelosa. Isso é boato mesmo, mais um hoax aí da internet. É um equívoco, né? Por mais eu queria agradecer ao ouvinte, porque por mais boa vontade se tenha, é preciso sempre estar conferindo, e para isso a gente agradece a pergunta do ouvinte, porque nós temos um esclarecimento aqui de uma fonte que é o próprio promotor eleitoral. Sim. Então, não há relação entre a urna e a mudança de horário. Não, ela não tem essa conexão aberta com a internet. Internet em geral. A conexão dela é posteriormente, ao momento da apuração, uma intranet. Depois da eleição, numa intranet, e não tem nada a ver Não. Perfeito, não, perfeito. A lei violada do mundo, nesse sentido, durante o período de coleta de votos. Então tá aí, querido ouvinte, cai por terra essa questão que estava já preocupando muita gente. Olha, podemos perder muitos votos, cuidado, o horário de verão pode mudar tudo. Não. E isso não vai acontecer. Não, outra questão, doutor, é relacionado à lei seca. Lei que também seca ficou pendente. Como é que está essa questão, mais uma vez? A lei seca é como nós já colocamos, né? É para evitar aquele cidadão que faz o abuso da bebida alcoólica, aproveitando aquele momento que ele interpreta como sendo uma festa ou coisa que o valha, e acaba por perturbar os serviços eleitorais ou a própria paz nas vias públicas, né? Então, repetindo, segundo a orientação que eu recebo, é que das 4 da manhã de domingo às 21 horas do mesmo domingo, nós estamos sob a lei seca, né, em que há toda a restrição ao consumo de bebida alcoólica. Ou seja, isso é o que o doutor Fábio tinha comentado comigo, doutor Martiello, é que já é um pouco diferente do que foi programado para outro primeiro turno, que é onde havia uma restrição entre as 22 horas de sábado até as 17 horas de questão, domingo. Isso é colocado pelos TREs, né? Isso muda pode mudar de estado para estado, depende de portaria, pode mudar de estado para estado sem nenhum problema. O mais importante é que no momento da votação não haja essa venda pública, esse consumo público de bebida alcoólica. Outra questão que está chegando aqui, doutor, é referente... mais uma vez, posso botar a camisa da seleção brasileira, a camisa do Brasil, para votar? Se tratando de Brasil, sempre pode, deve, ou qualquer outra cor também que queira. Na verdade, no dia da votação é permitida a manifestação silenciosa,
Não é? O que não pode haver é aglomeração com característica de pressionamento do eleitor que vai votar. Mas pode ficar tranquilo, pode usar, levar até a sua bandeira sem fazer aglomeração, sem caracterizar aquela propaganda. Pode ser uma camisa com um adesivo, pode ser até um silkscreen, pode ser qualquer manifestação pessoal, broche, não tem problema. O que não pode haver é aquela aglomeração de pessoas com aquela característica, vamos dizer, de aspas, boca de urna já, né? Isso aí que tem que ser evitado para respeitar a liberdade do eleitor. Mas pode usar sim. Agora eu vou lhe fazer uma pergunta, um pouco capciosa, se me permite. As pessoas resolvem botar a camisa da seleção brasileira, certo, que é um time de futebol. Aí junta lá, sei lá, 5, 6 pessoas com a camisa da seleção brasileira perto das urnas ou vão votar com a camisa do Brasil. Isso configura boca de urna, doutor? Não, silenciosamente não vejo aí uma boca de urna, não. Nesse caso, medida, né? Na medida que, inclusive, é um símbolo nacional, não é? Uhum. Um símbolo da pátria. E acima de qualquer candidatura, ela deve ser respeitada. A gente tem que perceber se é uma segunda intenção. Mas não havendo uma segunda intenção, podem ficar à vontade para expressar até seu civismo, sua posição pessoal. Perfeito. Então, nesse aspecto, as roupas estão liberadas. Sim, o que não pode é juntar todo mundo fora com a roupa do Brasil. Claro, dos mesários, né? Quem vai trabalhar como mesário, aí não, tem que manter uma vestimenta adequada e não é para pedir voto, para enfim, cercar, nada disso. Manifestação silenciosa, ela é absolutamente permitida. Outra questão se refere a os documentos que podem ser levados para a votação. Obrigatório estar com o título de eleitor? Não, é necessário estar com documento com foto. Né? Qualquer documento com foto. Por exemplo, não serve a certidão de nascimento, não serve a certidão de casamento porque não tem foto. Mas serve identidade, serve uma carteira de trabalho, um documento oficial com fotografia pode ser utilizado. O título de eleitor facilita, porque vai encontrar rapidamente ali qual a sessão em que vota, né? Senão o trabalho é bem maior. Na dúvida, pelo site do TSE, é possível localizar a votação. Uma questão até que eu gostaria aqui, que eu anotei para a gente esclarecer: quem não votou no primeiro turno, pode votar no segundo. Pode. Inclusive ainda está no prazo de justificação quanto ao primeiro turno, mas não há qualquer impedimento em votar agora no segundo turno. É outra questão que nós temos aqui. A partir do primeiro turno, quem não votou no primeiro turno, a partir daquela data, tem quantos dias para fazer 30, a justificativa? 30 no Brasil, 60 no exterior. 30 no Brasil? No nosso caso, majoritário aqui, vai ser 30 dias, né? 60 dias no exterior. Para fazer a justificação desse voto, para estar em dia com a Justiça Eleitoral, porque disso depende de uma série de outros direitos civis, né? Um outro ponto, até voltando ao assunto passado que eu acabei pulando, pessoa que tem uma dificuldade de mobilidade, um problema físico qualquer e tem aquela, às vezes até aquele constrangimento de se dirigir à sessão para votar, né, para difícil, às vezes o próprio deslocamento físico, um problema visual, enfim, algum problema que impeça de votar, não precisa ficar em casa para se justificar depois, não. É possível votar levando consigo um parente, um amigo, uma pessoa que lhe seja de confiança, para auxiliar dentro da própria cabine. Então também há aqui o resguardo, a cidadania da pessoa com qualquer deficiência, mas com a preservação do seu direito político. Basta procurar um amigo, uma pessoa de confiança, um parente, um filho, enfim, alguém que seja de sua confiança para votar com ele ali na cabine. E, doutor, para encerrar, nesse nosso caso aqui em Minas Gerais, a votação será para os cargos de governador e presidente. Como é que é a sequência da urna? Isso, vamos começar com governador. São dois posteriormente números. Presidentes. Concretamente, primeiro nós vamos digitar dois números, certo? Correspondentes a governador. Uhum. Confirma,
Em seguida, dois números correspondentes a presidente da República. Não confundir governador com presidente da República. Muito do problema que houve em primeiro turno era isso. Eu quero ser governado por quem? Por fulano de tal. Digitava lá, só que aquele número não é de governador, era de presidente da República. Fazendo isso, a urna vai retornar voto nulo, porque aquele número não existe para governador, no nosso caso aqui de Minas, não é? Nós temos dois números que não coincidem com os números do presidente da República. Digitando qualquer um deles, fatalmente, a urna vai retornar um resultado de erro. Se acontecer, fique tranquilo, dirija simplesmente ao presidente da mesa, fala, olha, está havendo um problema aqui, uma diferença, vai receber o apoio, a ajuda necessária. E conste ata, sempre conste ata, qualquer dúvida antes de confirmar o voto. Porque uma vez encerrado o voto, não tem como ser reaberto aquele voto. Esse foi o nosso primeiro, o nosso último programa, agora antes das eleições. Que bom. Doutor, que bom, né? Então, eu agradeço aqui a participação da Helene Vilas Boas, da Beatriz Duarte. Aqui via Facebook, algumas pessoas participaram também pelo WhatsApp, vieram algumas perguntas sem identificação, mas eu agradeço imensamente aí a participação dos ouvintes e agradeço e muito a sua presença aqui no nosso programa, colocando essas importantes informações aos ouvintes da Panorama. Doutor. Certo, então é só conclamar aqui mais uma vez a todos os votantes, ao eleitorado aqui de Itajubá, que teve um comportamento muito digno, muito correto, muito legalista na votação de primeiro turno. Nós tivemos ruas limpas, uma organização muito grande, um transcurso muito tranquilo, né? Muito respeito à lei, né? que a nação legalista que nós procuramos sempre ser, né? Vamos procurar, dentro de todo esse espírito cívico, inaugurar um novo Brasil e vamos começar com nós mesmos. É isso, dando uma demonstração mais uma vez de civismo organizado sob a égide da lei. E de agradecer também, jornalista Otávio Escova, pelas oportunidades de nos dirigirmos aqui à cidade de Itajubá. Doutor Otávio, a nossa parceria já é antiga, a parceria da Panorama, sim, junto com a Justiça Eleitoral, já tem muito tempo e nós não fazemos mais nada mais do que cumprir a nosso dever como comunicadores, como uma empresa de comunicação e como cidadãos, principalmente. Doutor Otávio, mais uma vez agradeço a sua presença. Eu que agradeço. Bom trabalho ao longo das eleições. Muito obrigado. Esse foi o doutor Otávio de Almeida Cabral, o promotor de justiça eleitoral de Itajubá, participando do Conexão Itajubá aqui nas ondas da Panorama.